Tem gente que não tem onde morar, não tem fralda para usar, quiçá tem o que comer. E essas pessoas virão para cá e precisarão ser acolhidas por nós. E conviverão conosco. E é para essas pessoas também que ainda não tiveram a oportunidade de conhecer esse espaço, que esse espaço está sendo aberto. Então é isso. É cuidar da gente na fase melhor da vida da gente. Esse é o propósito do Hotel de Deus. É por isso que se chama Hotel de Deus. Não é do prefeito, não é da prefeita, não é do vereador, não é de nenhum de nós, é de todo mundo. Por isso que é o Hotel de Deus. Então vocês vão olhar, vocês vão tirar a conclusão de vocês, vocês vão entender perfeitamente a finalidade desse projeto. Isso não é para amanhã, isso aqui é para a vida inteira. E mais, aqui ninguém está com pressa de nada. Até porque os 84 anos de idade, para que pressa? Então vamos construir devagar, dá tempo para todo mundo. A gente só não pode desistir antes da hora, tá bom? Então o café está aí, é pouco, mas é feito com muito boa vontade. Agora o espaço é grande demais. A gente vai ter que ter criatividade para usar isso tudo. Combinado? Eu vou para o consultório, eu preciso trabalhar aqui no trabalho da fome. O espaço é de vocês. E dia 15 de dezembro nós vamos fazer uma grande festa. A mobilidade vai ficar aqui ajudando a gente a atravessar. A ordem pública vai ficar aqui cuidando da gente, pedindo qualquer coisa que possa acontecer. A gente tem um exército guarda-cênico que trabalha com força, a vida da rapaziada. E é isso aí. Combinado?